E aí, seus mal acabados, tudo bom com vocês? Eu tô achando que 2023 pra frente a gente vai ter um ano aí com muitas motos de baixa cilindrada em alta. Mas o Chico, você é doidão? Já existe isso aqui no Brasil? Pois é, gente, mas cada vez mais o poder de consumo do brasileiro está funilando e eu não vejo muita... Eu já fiz um vídeo no ano passado sobre isso, que nós teremos aí, nos próximos anos, a alta nas motos de baixa cilindrada. E aí, moto de baixa cilindrada é até 500 cilindradas, tá? 400, 500 cilindradas. Acima de... Aí, 500 a gente tem média cilindrada e a partir de 1000 você tem alta cilindrada. Então, quando eu falo de moto de baixa cilindrada, a gente tá falando de scooters, de cube, né? Aquelas motos 100zinhas, 50zinhas, as motos de 300, 400 cilindradas, né? São motos de baixa cilindrada. Então, eu vejo um ambiente muito profícuo, né? Muito produtivo para as montadoras para vender esse tipo de motocicleta. Até porque o brasileiro tá lascado, não tem dinheiro. Cada vez está mais difícil comprar uma moto e o preço das motos de média cilindrada estourou, está muito caro, gente. Se vocês pensarem, uma moto de baixa cilindrada, sim, baixa cilindrada, da Kawasaki, que é excelente, a VSX300, custa quase 40 mil reais. Então, é para vocês terem ideia, quase 40 mil reais. Então, a gente tem a Z400, que também é moto de baixa cilindrada, mas são motos de alta performance, né? A Z400, a Ninja 400, são todas motos de baixa cilindrada, mas de alta performance. Então são motos caras. Então eu vejo pro brasileiro uma vantagem de ter essa motocicleta, porque a gente tem boas marcas com bons produtos aqui no Brasil, a exemplo da própria Kawasaki com a linha Z, que eu gosto muito. Tem a Royal Enfield aí, para quem gosta do estilo, também motocicletas interessantes com um preço muito legal. A Bajaj aí, vindo com a excelente... Deixa eu colocar aqui que tem um caminhão fazendo manobra aqui, onde? Na Honda, só porque... a excelente Bajaj, trazendo a Dominar 400. Gente, a Dominar 400 tem 40 cavalos. Uma moto de 40 cavalos e pelo que a gente tá aí aguardando, a Bajaj ainda tá fazendo suspense, né, com seus preços, parece que a moto vem a menos de 30 mil reais ou por 30 mil reais na concessionária. Então vai ser um preço muito bom, moto de 40 cavalos, né, uma moto de 400 cilindradas, enfim, mas 40 cavalos, uma moto de alta performance para categoria, né, para cilindrada e muito boa. Então vai vender bem pra caramba. A gente tá com a Hunter pra chegar aí, a Scram, que é uma Himalayan pelada. A própria Himalayan, Lander, XRE, CB Twister, né? A Twister 250, que é excelente também, a Phaser. Então tem muita moto boa aí pra você que tá achando que tem que ter uma moto de alta cilindrada pra viajar. Não é necessário. Agora, pra você que vai viajar com garupa, realmente uma moto de 250 cilindradas fica difícil, porque geralmente essas motos elas não aguentam uma carga muito, muito pesada, né? Não tem, eles não suportam a carga acima de 200 quilos ou até mesmo acima de 180 quilos. A maioria das motos de baixa cilindrada não suporta tanta carga e para quem viaja, vai levar garupa, vai levar bagagem, fica difícil. Tem que ser uma moto de média alta cilindrada. Mas para você que vai fazer uma viagem solo, ou você que trabalha se deslocando e precisa pegar uma BR ou algum trecho de rodovia, uma moto 250 cilindradas, 300, 400, vai te atender muito bem, tá? Vai atender. Ou você mesmo que vai fazer um rolezinho com a garupa no final de semana, trajeto aí de 100, 200 quilômetros, não precisa de muita velocidade em rodovia, tá beleza. Vai ficar aí 90, 80 por hora, é chato pra caramba, tá? Não é muito seguro, mas tá valendo também. Então, brasileiro, ele tem que pensar que, de acordo com a nossa situação econômica, as motos de baixa cilindrada, elas vão nos atender, e é o que tem pra hoje, porque elas estão num preço aí na faixa dos 30 mil reais.
Quem diria que a Lambda 250 hoje estaria aí entre 27 e 30 mil reais, a XRE 300 na faixa aí de 30 a 35 mil reais, absurdos 35 mil reais, olha que loucura. Então, uma moto de 150 cilindradas com uma Prosta já passou dos 20 mil há muito tempo, né? Prosta, que não vale nada também. Então, galera, nós estamos aí passando por uma fase, pelo menos aí eu vou colocar uma década, da era das motos de baixa cilindrada. É o que tem para hoje, tá, galera? É o que tem para hoje. E a gente tem que pensar na questão da economia. Moto de baixa cilindrada, ela nos traz muita economia, tanto no consumo de combustível, porque dá para você usar na cidade, né, com muita economia, dá para fazer um rolê, aí eu falo de moto de 250 para cima, dá para fazer um rolezinho aí na rodovia, e dá para ter uma manutenção aí adequada, porque é um valor adequado. Então, e dá até para trabalhar. Tem gente que trabalha com moto de 250, 300 cilindradas. Vai ter aí uma manutenção mais salgada, mas já consegue trabalhar. Então é isso, gente. É uma reflexão que eu estou tendo aqui com vocês. Eu queria muito que vocês participassem, deixando o comentário de vocês, participando dessa minha reflexão. Esse é um vídeo de reflexão sobre essa questão de pelo menos uma década. Eu acho que a gente vai ter uma década aí, acho que até 2032, né? A gente vai ter aí muitas motos, teremos muitas motos de baixa cilindrada sendo lançadas, poucas motos de alta cilindrada sendo lançadas, exatamente pela situação financeira. Tem marca que desistiu de trazer alguns modelos exatamente porque é muito caro, tá? Teve marca que desistiu de trazer porque viu que era inviável. Tem marca que fica titubeando trazer algum modelo de alta cilindrada que eu tô falando, tá? Porque fica inviável, o brasileiro não vai pagar o preço que ela vai chegar, a moto vai ficar muito cara. Claro, teremos ainda motos de alta cilindrada sendo vendidas, porque existe um nicho de mercado que dá muita lucratividade para as marcas. Mas a grande massa, né, a grande quantidade de pessoas não vai ter condição de comprar essas motocicletas, tá? É, a grande massa mesmo, a grande quantidade da população brasileira, sua maioria, vai comprar moto de baixa cilindrada, tá? Deixa aí seus comentários, eu quero saber o que você pensa e participe aí dessa minha reflexão, tá bom? Um beijo grande, me segue lá no Instagram, @ChicoSepulveda, promoções todos os dias dos meus patrocinadores, galera, todo dia tem promoção, aproveita, me segue lá no Instagram, tá bom? E acompanha as lives do canal, retomei as lives, e não é mais nesse canal aqui, Chico Sepúlveda, é no meu canal novo, é o canal Sepúlveda Verso, tá aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Beijo pra vocês, deixa aí os comentários, quero saber o que você pensa sobre isso, valeu! E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.